Beleza, pessoal, calma, calma, calma. Só tô dando uma aceleradinha aqui no vídeo, porque essa parte aqui eu já filmei no sábado, né? Então vamos fazer rapidinho aqui que a gente vai pegar a parte mais ali na frente, onde fica as paisagens mais bonitas. Não fique zangado, não, beleza? Estamos passando aqui, estamos indo agora. Vamos começar a subir a montanha de Grindelwald. O vidro tá um pouco sujo aí, porque bate muito quando o sol vem de frente assim, dá muito reflexo. Aí vocês vão ver coisa mais linda que tem agora. Hoje é no domingo, né? Aquela parte que eu filmei ali com chuva foi no sábado. E hoje vai estar um espetáculo. Vai até o final do vídeo para vocês verem que coisa maravilhosa, tá? Só dou essa aceleradinha aqui porque aqui eu já tinha filmado no sábado. Agora vamos pegar a parte mais bonita aí para vocês verem. Beleza? Eu não queria perder essa parte aqui, filmei acelerado um pouquinho. Mas vai ficar legal. Vocês vão ver agora daqui para frente como vai ficar bacana. Bom, galera, aqui começa praticamente a entrada no Vale de Grindelwald, que eu, na minha concepção, acho que é um dos lugares mais bonitos que eu já vi até hoje na face da Terra, viu? É inacreditável. E eu digo para vocês, olha, guarde bem esse nome, Grindelwald. E certamente um dos destinos imperdíveis em uma viagem pela Suíça. E certamente um dos mais impressionantes da Europa. É, pela proximidade, assim, de você chegar bem próximo aos Alpes, né, e as vistas espetaculares. É possível perceber isso assim durante a chegada no local, onde as primeiras paisagens que a gente vê são as imponentes montanhas, assim, você chegando no, nos pés delas. É incrível. Se eleva assim do pequeno lugar das vilas ali, sabe? É coisa mais linda, de chalezinho, das ruas estreitas. É realmente fantástico. Vocês vão observar durante esse trajeto, nesse primeiro vídeo, tem uma sequência de vídeo. Gostaria que vocês assistissem para frente os outros vídeos para vocês poderem acompanhar. Sendo que o vídeo que eu fiz aí no sábado estava com muita chuva e tal, não deu para perceber muito bem as paisagens. Mas esse vídeo que foi gravado no domingo, ele tá muito, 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 muito nítido a paisagem. Inclusive, a gente subiu na parte bem alta lá e vai ficar muito legal. O local é conhecido internacionalmente por atletas que praticam montanhismo, né, alpinismo, essas coisas e outras atividades aí de montanha. Mas não se preocupe, porque Grindelwald oferece várias possibilidades de aventura, desde caminhada. Locais mais românticos, com certeza é uma boa você se hospedar por ali, por ter uma verdadeira experiência de como que é a vida ali nos Alpes, né? Curtindo, explorando ao máximo ali tudo em redor de Grindelwald ali, que é uma região muito bonita, essa região que fica perto do Jungfrau, né? Que é essa montanha que é o topo da Europa, onde está localizada a estação de trem mais alta do mundo, né? O trem vai lá no topo dela. A passagem, eu não cheguei a pesquisar aí bem, mas eu acredito que o meu amigo Paulo Félix, pesquisador nato aí do YouTube, me ajuda sempre nas pesquisas, ele vai dar uma olhada aí. Me parece que tá 400 e poucos francos suíços para pegar aqui o trem aqui de Lausanne até o topo lá na estação de Grindelwald, lá em cima do Jungfrau, né? Ele é um pouco caro porque é uma viagem que não é uma viagem de cotidiana, para trabalho, para essas coisas. É uma viagem turística, uma viagem que ela oferece muitas belezas naturais. Então é praticamente uma passagem de trem para uma viagem especial. É uma coisa muito, muito, muito bacana. E um frau, ela vai ficar lá em cima da montanha. Eu tive a chance de conhecer vários lugares ali bonito, cabanas, chalés muito bonito, acompanhado assim de uma paisagem exuberante das montanhas, sabe? Um local onde tem muita gente que mora afastado, sozinho, tem uns chalés que as pessoas passam o inverno, passam o verão nesse lugar. É muito bonito, é tudo muito simples e ao mesmo tempo luxuoso. Dá para explorar vários locais ali por perto. Tem queijos, essas coisas de colônia para você poder comprar durante
o trajeto da viagem. Aqui vocês podem ver que daqui a pouco eu tô passando mais pelo lado esquerdo aqui do vale. E aqui vocês vão ver logo ali na frente, começa a abrir mais as montanhas ali. Vai começar a aparecer os pés da montanha. Essas igrejas antigas de 100, 200, 300, 400 anos, a gente vê constantemente aí nas localidades. Esse canton, que aqui a gente chama de canton, né? Seria como se fossem os estados no Brasil. É o canton de Berna, né? Então aqui se fala o suíço-alemão. Uma língua, a meu ver, muito difícil e bastante complexa de se conversar. Mas sempre você vai conseguir encontrar um jeito no meio dessas pousadas, turismo, alguém que fala inglês, ou fala francês, ou fala até mesmo português. Tem muitos portugueses trabalhando. E aqui nessa região mesmo tem muitos portugueses. Acho que tem mais português ali do que Portugal, segundo ouvi falar, mas é um canton alemão. Alemão. Fala o suíço-alemão. Bom, onde fica e como chegar em Grindelwald? Grindelwald é uma charmosa vila, né, alpina, como eu já falei, localizada na região de Jungfrau. Ela fica ali próximo de Interlaken. Onde eu fiquei no hotel, vocês viram aí no vídeo anterior, para quem está acompanhando a sequência dos vídeos, a chegada no hotel. Esse hotel que eu fiquei, um hotel pitoresco do século XVI. Então, dali desse hotel até praticamente lá em cima na montanha, é 12 quilômetros de belíssima paisagem. É incansável. Eu mesmo que gosto dessas paisagens, vocês estão vendo aí, ó, não tem para onde você vira, é inacreditavelmente lindo. Eu olhava pelo retrovisor, eu queria parar um carro para virar para trás, para trás, para poder filmar a parte traseira, que eu não queria perder nada. Mas tá saindo aí já, né? Já saiu várias câmeras com 380. Eu não sei se eu não vou comprar uma para pôr em cima do teto do carro e fazer essa 360 para não perder nada, porque é inacreditável as paisagens. Ela fica praticamente nos pés da montanha, Grindelwald. Tem a montanha Eiger, que fala Eiger, eu não sei o nome. O nome escrito se escreve E-I-G-R, G-E-R, Eiger. Acho que é Eiger que fala em alemão. Para chegar até lá é fácil. Se você for de transporte público, o trem sai de Interlaken, Ost, de hora em hora, e leva 34 minutos até o local. É diferente, né? Diferentemente de como que fala, rapaz? Esse nome é vegan. É W-E-N-G-E-E. E Grindelwald é uma vila que permite veículo, né? Dá pra você andar com o carro lá. Portanto, se você tá de carro, você perde um pouco, assim, porque não tem muitos locais para você parar, estacionar, você ver as paisagens, fotografar. Então você perde um pouco, assim, pelo fato de você não tá podendo, não ter assim, tantos lugares para você parar, né? Agora, ela saindo agora ali, saindo de Interlaken ali, de carro, considerando ali a saída lá de centro lá de Interlaken, dá 30 quilômetros mais ou menos. Agora, se você pretende fazer um passeio de dia, recomendo que tenha como base Interlaken e Berna. São as cidades próximas ali, você vai ter menos gasto ali, porque lá em cima, mais na parte da montanha, é tudo um pouco mais caro. Então, utilizar, tipo, como eu fiz, fiquei em Interlaken, que é aqui embaixo, afastado um pouquinho, e os gastos são menores. E é próximo ali, e o transporte público também é bastante funcional ali, né? Dá para você fazer belos trajetos ali, gastando pouco também, né? E com certeza você vai gostar. Mas agora, se você realmente quiser curtir, aproveitar, eu recomendo que você passe pelo menos uma noite em Grindelwald, para você ver a beleza noturna de dentro dos hotéis, maravilhosos hotéis, né? Caso contrário, fica ali pelas cidades mais próximas, Berna, Interlaken e outros lugares ali, que você vai ter acesso rápido à montanha e não vai gastar tanto, né? É sensacional, o lugar é sensacional. Olha,
A partir de lá você pode fazer diversos outros passeios ali famosos pela região, como essa do Jungfrau, né, que é o topo da Europa, e é muito bacana. Ali você indo de trem, né, pro Jungfrau, você, antes mesmo de desembarcar ali, você tem a possibilidade de tirar várias fotos, fazer várias filmagens da janela do trem. É muito lindo. Quando você se aproxima assim do lugar, a vista é exuberante, né? É, minha vista o tempo todo ali, você fica assim alucinado de ver as paisagens muito bonitas. Às vezes tem que ver bem a previsão para você não pegar um dia nublado, né? Porque às vezes você pode perder muita paisagem e pode haver se decepcionar se você não fizer uma consulta na sua agenda sobre a previsão do tempo. A previsão de tempo na Suíça é muito precisa e às vezes isso pode te ajudar muito fazendo uma boa previsão de tempo para você não perder nada das paisagens. Esse dia, no domingo, como vocês podem ver aí, estava um dia muito bonito e as fotos, os vídeos ficaram impressionantes. Estou de carro, estou gravando com uma GoPro Hero 5 e eu estou fazendo a narrativa após ter feito a gravação do vídeo, porque a GoPro ela não se comporta muito bem com o som do carro fechado, tem aquele barulho de eco e eu ainda não comprei um microfone. E eu optei curtir a viagem e fazer a gravação posteriormente com um pouquinho de consulta e tal, para ficar mais legal o passeio. Ali que você pode desembarcar na estação de Grindelwald, ali fazer passeio pela vila, pelas praças, as lojas ambientadas e chalés de madeira, sem deixar de admirar a vista enorme da montanha escancarada ali, encarando você o tempo todo, aquela imponência lá. É muito bacana. A vila ali que você pode encontrar guias, informações diversas. Você pode explorar vários locais incríveis, como a região lá da montanha do First. Eu fui praticamente quase lá, chegando, faltou 2 km. Não sei porque estava interditado para carro lá. Não pude ir. E também não estava muito disposto para subir 2 km a pé naquela montanha, que é bem pesado para quem não está bem com preparo físico, né? Mas é inacreditável descrever o local ali, um verdadeiro paraíso no meio dos Alpes, essa montanha lá, o Fisch tem restaurantes, tem bases, é inacreditável, lindo mesmo. Ali você chegando em Grindelwald, suba até Fisch. Suba lá porque descubra um incrível lago que tem lá, um lago alpino que fica no meio de diversas outras atividades ali. E na minha opinião, eu acho que não tem como você ir até Grindelwald e não conhecer Fürst, acho que é isso que se pronuncia, e que lá você encontra um lago, assim, um dos lagos em uma montanha, mais especialmente especiais, assim, divulgado na Suíça. O nome do lago é Bachids, nossa, esse nome é muito difícil, Bachalpis, uma coisa assim, nome difícil de falar, é tudo em alemão, é complicado, eu não sei alemão. Mas no Google você acha, no mapa, próprio mapa Google você acha. Mas não é só isso não, ali tem opções de trilha para bike, cerca de 50 km de trilha. E o ano ali, na época de setembro de 2015, teve um grande passeio ali de bicicleta. O pessoal faz essas trilhas, faz essas coisas ali. Fica muito bacana. Foi inaugurado ali uma passarela também em 2015 entre os Alpes ali, que garante um pouco de adrenalina, viu? Fica suspensa e é muito bonita. As vistas são sensacionais da montanha Eiger, né? Acho que é Eiger, escreve E-I-G-E-R. Além disso, né, no local tem os restaurantes com vistas panorâmicas ali, muito bacanas, e outras atividades, uma espécie tipo tirolesa, onde os participantes têm ao seu redor um incrível panorama dos Alpes, assim, das montanhas, muito bacana. Isso sem contar com as atividades de inverno, né, que os esportes ali são bem frequentes. Tem várias trilhas que você pode caminhar no meio das montanhas, pode caminhar ali, né, na trilha, a famosa trilha ali do lago Bachalp, eu não sei como fala em alemão, é a trilha de caminhada mais famosa ali, o lago Bachalp, um lago alpino, muito bonito. Não tem como, na caminhada ali você vai em várias direções, onde você sai de uma gôndola ali do Fürst, né, que
é levado até lá e fica apenas 10 minutos ali da estação principal de trem, caminhando por toda a parte superior da vila ali. A gôndola cabe 6 pessoas e leva cerca de 25 minutos até o final lá, passando por 2 estações intermediárias, que é incrível. Nem preciso dizer que ele é aqui da gôndola ali, você vê tudo, né? É incrível, e ter a ideia de esperar lá, chegar no topo assim, é a sensação incrível. Paisagens da montanha são incríveis. Tem ali como outro nome que é difícil, como é o Walter Ron e Eger e Feichosner, uma coisa assim, um nome super difícil. E Xericonorn, sei lá como é que começa a aparecer. São nomes das montanhas ali, gente. É muito difícil, que em alemão é cheio de coisa difícil. E ali você começa a aparecer ali. E se você der sorte do tempo não tiver nublado, né? A elevação da estação principal, que é conectada ao restaurante, e ao Cliff Walk, que é um... É de 1000 ali, essa altura de 2.167 metros acima do nível do mar. É inacreditável. E da gôndola ali mesmo que você estiver ali, você pode tirar essa gôndola lá no trajeto de Grinwald, né, de Fürst. Você pode tirar fotos, a panorâmica, como se você tivesse com um drone, assim, um helicóptero. Você vai pegar toda a vila, todo o trajeto ali. Tô parando um pouquinho aqui, ó, nesse restaurante, para fazer umas fotos da parte de baixo lá, como vocês estão vendo. Esse aqui já é um dos hotéis, é um dos primeiros hotéis aí no começo da cidade, né? E tem esse parquinho aí onde vocês estão. Então fica a dica aí, galera, antes de chegar até o Fürst, que é essa parte bonita aí, se você for de gôndola, que dá 25 minutos mais ou menos, de gôndola, né? Aproveite dentro da gôndola ali para você tirar várias fotos incríveis lá. O restaurante da montanha, bom, ali você chegando tem um restaurante, né? No topo, dependendo a temporada, ele muda o cardápio, essas coisas... E você tem várias opções ali. Ali no restaurante, por isso que eu digo, é muito importante você fazer uma prévia da consulta da temperatura do clima. Porque às vezes você pode chegar lá, pode estar meio nublado, e às vezes você não vai ter uma vista legal de dentro do restaurante, para você fazer aquela foto, fazer uma coisa. Aí você se obriga a descer um pouco a mais para você fazer o almoço ali, porque... Da fome, viu? Lá em cima da fome. O restaurante possui ali um terraço com vistas incrível, assim, aquela coisa que você fica dizendo, não, é surreal, isso é coisa de filme, coisa que não tem como existir isso de verdade. Gente, a sensação, gente, de você ver um vídeo desse, olha, não chega nem um milésimo, um bilionésimo da sensação de você estar perto de uma montanha dessa, tão imponente, tão maravilhosa e tão, assim, espetaculosa. Eu queria poder passar a sensação que eu senti para todas as pessoas, porque, olha, realmente não tem como explicar uma coisa dessa aí. É muito lindo. Ali você tem o cardápio, você tem pratos típicos suíços nos restaurantes, que são a raclette, a fondue, batata rosti. São algumas coisas que são oferecidas no cardápio, acompanhado de bons vinhos, né, da região e de outros lugares. Então, se você curte esse tipo de passeio, de inverno, essas coisas, ou no verão mesmo, que não é tão nublado, que você vai ter também opções diversas de lazer ali, fica essa dica aí, né? Ali você pode, no inverno ali, ou no verão, qualquer hora, né? Pode comer ali uma raclette e para acompanhar ali, né, com esse clima bem friozinho, fica muito bacana ali. E já ali, se você for na hora do almoço, provavelmente já, se tiver um dia bonito, vai estar as nuvens já vão estar dissipadas, espalhadas, você vai ter uma visão como essa aí que eu tive sorte
de ter. Aqui estou passando já no meio ali, praticamente, da cidade de Grindelwald, ali, quando vocês observarem nas placas ali, vocês vão vendo ali o panorama. Agora, subir, quanto mais você sobe, mais bonito é. Os picos cobertos de neve, fica muito interessante, muito bonito. Tem várias ali, quando as pessoas disputam muito a janela para ver as paisagens. Então, se você procurar almoçar, procura um horário mais flexível para não perder a paisagem, né? E caminhar na montanha ali abre bastante o apetite, isso eu garanto. Isso acontece frequentemente ali, porque você começa a fazer as caminhadas e tal, o clima anda, tem essa parada, muda muito rápido. Também você tem que estar bem atento a temperatura. Gente, quero que vocês continuem seguindo aí. Espero que vocês estejam gostando do vídeo, embora o sábado tenha saído ruim. Mas acompanhe o próximo vídeo, compartilha, se inscreve no canal. Tudo que vocês vão ver aí, muitas paisagens pra frente, vai ter filmagem de drone, vai ser top. Se inscreva e dá um joinha no vídeo, beleza? Vocês vão gostar.